área segura de entrada. Uma coisa de cada vez. As regiões por onde você vai passar são território dos hienas. Eles são mal-humorados e mal-educados. Sem falar que metade deles se enche de drogas antes de cada batalha. São perigosos e imprevisíveis, nessa ordem mesmo. Também são um dos motivos pelos quais as colônias acham que não estamos ajudando direito. Fizemos tudo possível, mas não foi o suficiente. Toda a nossa reconstrução depende deles. Então sabe a confiança que perdemos uns meses atrás? Temos que reconquistar, e rápido. Quando encontrar Odessa Sawyer, líder da colônia do teatro, faça tudo o que ela pedir. Isso vai ajudar bastante. Tanto faz se acham que a intenção é nobre ou por interesse. E o que resta de nós? A rede SHD é o motivo pelo seu relógio ter apagado. Enquanto essa rede não estiver inteira, os agentes do país inteiro continuarão abaixo das suas capacidades. Isso é inadmissível. A rede é a base de tudo o que fazemos. Precisamos dela. Já! Temos medo de vocês! Vamos em frente. Dispositivo eletrônico detectado. Sangra! A gente precisa de apoio.
não vai fugir! Que ainda tô viva. Eco próximo detectado. Vamos andando, gente! Espera por mim. Eu tenho que voltar ao trabalho. Valeu pelo filme, Mary. Até mais. Você tá chegando na colônia do teatro. A mulher que lidera a área se chama Odessa Sawyer. Tenta não irritar ela. Só mais um pouco. Pode entrar, gente. Se estiver procurando a gente, Kelso acabou de sair. Eu devia ter ido com ela. Mas eu só ia atrapalhar. Eu sei que você tem os seus problemas para resolver. Mas aqueles hienas, filhos da puta, pegaram a minha filha. Para me afetar.
Se eu puder ajudar, eu fico te devendo. E eu sempre pago o que devo. Pai, e aí?